Gente, o que, que é isso, Kleber Atala? É, gostou? Nossa! Olha que top! Oi! Oi! Tudo bom? Pensa que é só você que é designer, mano? Olha! Eu e seus filhos também! Ah, só falou os filhos porque veio um chegando! Ele não, fala, você não! Oh, eu sim, porra! Olha! E aí, Rajá? Fala aí, Kleber, tá de sala nova? Tô de sala nova, você gostou? Amei! Olha, gente, depois eu vou colocar o vídeo da reforma, antes da reforma. Ó, eu não sei se vocês já viram esse capacete. Quando que foi? Em que momento que você fez esse capacete? Ei, Kleber, na sala. Oi, seu grande Renato. Quando eu pedi a Bequinha. Verdade. Ele é par da Bequinha. Ele é o quê? Par da Bequinha. Par da Bequinha. É da Bequinha, não. Não, é da cor, é da pintura da Bequinha. Ah! Ele tem os motivos. Mas ele tem. Tudo. Ah, é verdade. É, repara na coisa, não. Se os filhos não reparam, por favor, você repara. Entendeu? Ah, entendi. Ele quis que você saísse combinando. É, não. Entendi, Kleber. Olha, Rubinho, o que você está resmungando aí? Precisa falar com a Natura. Não, você vai esperar. Oh, deixa eu te falar, Kleber Atala. O que é esse Mustang que tá aí? Esse Mustang é um cliente nosso. Ah, já fiz um carro para ele, aí ele mudou pro Paraguai. Ah! Aí ele veio andando com esse carro de lá. Ele veio andando. Aí tá morando lá agora. Verdade. Diz que é melhor que o Brasil. Deixa ele lá. Né, difícil acreditar. Difícil acreditar. Eu não saio do lugar. Eu vou deixar a Giovana aqui pra puta, ajudar vocês. Mas... Não, não, não. Ela vai atrapalha. Trabalhar. Ela só atrapalha. Giovana. Ai, como tá horrível. Ação, Giovana. Cadê o Tufão? Tufão, coitado. Ele não tem atenção de vocês, mano. Eu vou agora filmar o Mustang do Paraguai. Oi, gente! Tudo bom? Tá parecendo um evento aqui. Tem de gente, como sempre, graças a Deus. O que, que o Saulo tá fazendo aí dentro? Ah, você que é o dono? Ah, verdade que você veio andando do Paraguai. A gente veio andando do Paraguai. Vamos fazer o escapamento aqui com o tiozão, né? Que legal! E você soube... Ah, peraí. Tchau! E você? Calma! E você fez quantas horas? 12 horas dirigindo. Sem pisar, vim de boinha. Veio até eu, que não é tanto. Veio eu, a mulher e um cachorro nosso aqui no meio. Você tá de brincadeira. E onde eles estão? A gente é... O cachorro e a sua esposa? São daqui também. Não, só... mas eles estão aqui? Não vieram hoje. Nossa, e aí a viagem tranquila? Foi de boa. Estrada boa? Estrada boa, polícia rodoviária também super gente boa, não embaçou nem nada. E você já tinha marcado pra fazer o escape ou? Ainda não, mas é que eu conheço eles, já fiz do outro carro quando eu morava aqui. Sério? Do um Etios vermelho. Verdade. Aí foi, vocês estavam começando a fazer essa aula. Você tava começando. Um dos primeiros clientes de carro aqui em Indaiatuba. Aí você fez a mente dele. E fidelizou. Aí agora a gente trouxe o Mustang do Paraguai pra fazer o escapamento, né? E moto você tem? Moto não. Não? Moto minha mãe não deixou eu ter moto quando eu era pequena e agora não tive. Menos ainda. Mas então você veio por conta do carro mesmo. Por conta do carro. E o Etios? O Etios eu vendi. E o escape ficou top? O escape ficou top do Etios. Aí agora a gente vai fazer esse aqui, né? Porque tem que deixar top também, né? Que legal. E o carro é bom? Top. Muito legal. Como que você chama? Danilo. Ai, obrigada, viu? De Danilo, nada. Que legal. Você viu, Giovana? Ele veio do Uruguai, olha aí. Do Paraguai. Ai, o Kleber falou que era Uruguai. Paraguai. Mas Mercosul é tudo a mesma coisa. É do lado. É do lado. Paraguai, Argentina, Brasil, e aí, Uruguai. E as compras lá? Eletrônico compensa. Já compra no mercado, essas coisas já não compensa. Não? Só eletrônico e, deixa eu ver, roupa também não compensa. Não? Aqui é mais barato. E tipo, coisas assim pra casa que você disse que não compensa é o quê? Eletrodoméstico, essas coisas? Muitas coisas não compensam. É, por exemplo, geladeira, micro-ondas, cooktop, aqui é mais barato.
Sem falar que tipo, a diferença deve ser pouca, R$50. Aí você aqui você pode parcelar, lá tem que ser à vista. E lá você trabalha com o quê? Lá eu não tô trabalhando ainda, eu tô fazendo medicina. A gente estuda medicina lá, que eu e minha esposa. Legal! E como que é a faculdade? A faculdade lá é o mesmo ensino daqui. Lá você aprende a mesma coisa que aprende aqui e com 2 anos você pode pedir transferência, né? Aí você pode vir estudar pra cá, que a ideia nossa é pedir transferência. Você foi porque tava difícil de entrar aqui? Isso. Na verdade foi por causa dela que eu fui. Aí eu acabei aproveitando e fazendo também. Nossa, que legal. E tipo, o custo lá é bem mais barato da faculdade. É bem mais barato. Por exemplo, lá, se não me engano, é R$1.000 por mês. Só? Aqui é 10 pau uma faculdade particular. É, com descontos, tem algumas que você consegue tipo 5, 6 mil, mas... Lá com desconto cai pra R$800, se você pagar 30 dias adiantado. Verdade. Te juro. E é período integral? Não, é... Por enquanto, na pandemia, tá tendo algumas aulas e... Peraí, deixa eu ligar aqui o som. Tá tendo algumas aulas e, tipo, quando voltar vai ser integral. Aí é tipo, é das 7 às 8. Caramba! E aí, por exemplo, se você de repente ficar lá, é meio complicado você validar o teu diploma aqui, né? Tem Não uma tem um prova, preconceito? Tem um preconceito. Tem uma prova que chama Revalida. Aí é como se fosse um Enem. Você tem que fazer pra você validar aqui. Mas é muito mais fácil. É? Com 2 anos você pode fazer essa prova e fazer uma federal aqui. Sério? Sério? Te juro. Mas não São Paulo. Depende da faculdade, se aceitar a prova, você consegue... Mas você conhece pessoas que conseguiu? Já. 3 amigos meus já conseguiu. Nossa, que legal. Levar o Saulo pra fazer medicina. E aí, Saulo? Vai ser mais barato do que fazer engenharia. As paraguaias vão gostar do bichão. Quem falava em fazer medicina era a Giovana. Mudou? Mas tá quantos anos agora? 13. Tá longe ainda, hein? Tá longe. Então, eu tenho... Tem amigo meu com 17 fazendo. É? É que já se formou, né? Na escola. É um, pulou tipo um ano, aí se formou com 17 e já tá fazendo lá. Nossa. É bem tranquilo. Você vê como o Brasil explora a gente, né? Mas se eu te falar pra você que eu prefiro morar aqui do que morar lá. Ah, eu acredito. É muito ruim morar lá. É? Por mais que seja barato, é ruim demais. É um sacrifício, né? É isso que as pessoas têm que entender, longe da é um família, sacrifício, né? É difícil. Pra quem vai morar fora pra enfrentar a vida, é difícil. É. Eu tenho 2 irmãs que são médicas. E as duas fizeram aqui no Brasil, né? Lógico, uhum. Em São Paulo. Uma delas fez no Rio e depois ela pegou e conseguiu entrar na Santa Casa. E a outra fez em Bragança Paulista. E mesmo morando no Rio ou Bragança Paulista, que aqui do lado, era um sofrimento. É complicado. Longe da família, longe do dia a dia. Eu fui pra lá em janeiro. Em janeiro. É difícil. Dá vontade de voltar embora toda hora. É, eu sei o que é isso. Dá vontade de voltar Mas, embora. Mas, olha só, se você conseguir resistir 1 ano, se bobear, você fica todos. Porque o primeiro ano é muito choradeira. Todos, né? É, às vezes é mais fácil você pagar... Por mais que eu moro ali na fronteira com Foz do Iguaçu, mas ainda é difícil, viu? Nossa, lá é muito lindo. Em Foz é bonito. Cataratas, né? É muito lindo, muito lindo. Puxa, parabéns. Parabéns. Obrigado. Pela determinação, pela, né? Por, vamos ficar pela aí até, luta. Até julho, vamos ficar aí. Ai, que legal! Então você vai visitar a gente. Vai... Vou deixar. Você mora em São Paulo? Eu tô morando aqui em Salto, do lado. Nossa, do lado! Na verdade, meus pais moram aqui, né? Agora a gente tá morando pra lá, né? É que se a polícia parar e se falar que mora aqui, aí já se complica, né? Cara... Olha... O cara vai falar, ué, é a placa um jogo do Paraguai, mas... Cintura. É... Você não pode vacilar, senão qualquer coisinha. E o carro, você comprou quando? Comprei em fevereiro. Você comprou lá? Comprei lá. E o custo, bem mais barato? Você Muito pode falar? Mais barato. Aqui esse carro tá 180 mil. Mesmo ano, mesmo modelo, mesma quilometragem, 180 pau. Lá eu paguei 60 mil. Você jura? IPVA, R$200 por 1 ano. Nossa. Muito barato, né? É inacreditável, né? Só seguro lá, seguro é caro. Seguro, eu pago 5 pau desse aqui por ano. Ah, aí não é, né? Pelo valor. Ah, por 60 mil. Quanto que é? Mil, né? É um carro de 60 mil. Ah, de 60 mil. Se você pegar um carro por 100 lá, o seguro é muito mais. Seguro lá é caro, apesar... Porque assim, o trânsito lá é caótico.
Chega nas rotatórias, não tem a preferência. Quem foi primeiro que foi. Eu já vi isso. É absurdo. Passa animal, gente. É difícil. É difícil. E eles são bravos, né? São. Ah, eles xingam. Se vê que é placa brasileira, vixe Maria. Nossa. Aí tem os mototáxi lá, que você é doido. Nossa, eu já peguei uns... É os kamikaze. Eu já peguei uns táxis lá, que eu pedi licença e saí do táxi. Vai, pode pagar e vai embora mesmo. E eu tava com medo, tipo, brigando assim, sabe? É complicado lá. Mas brigas que você vai falar, meu, vai dar errado. E aí, você se acostumou com isso? Ainda não. Não dá, né? Não tem como. Não dá. Não tem como. E tipo assim, se você quisesse legalizar esse carro aqui no Brasil? É assim, eu poderia legalizar ele com 30 anos ou pegando um carro zero. Como assim, zero 30 quilômetro. Anos? Ele tem que ter 30 anos de idade para você poder legalizar no Brasil. Aí você paga 110% de imposto ainda. Caramba! Aí você pode importar zero também. Trazer direto dos Estados Unidos, só que aí também é 110%. Nossa, aí não dá, né? Mais valor do carro, mais valor do transporte. É tipo pra ficar impossível. Mesmo valor daqui, não compensa. Viu? Aí, vamos supor, você pode ficar com esse carro aqui, morando aqui? Não pode. Você tem que ter. Você não pode ter nada no seu nome aqui e tem que ter residência fixa lá. Por exemplo, você tem um prazo de 90 dias pra ficar aqui. Aí você pode voltar e renovar por mais 90 dias. Total 6 meses. Se você ficar mais que isso e a polícia te pegar, eles apreendem o carro e o carro é leiloado como contrabando. Caramba, ainda ganha um BO. Ganha um BO ainda, 15 anos preso. Não, é de 5 a 15 contrabando. Entendi. Mas aí você pode, por exemplo, ficar um tempo com esse carro, vai lá, troca o carro, vem. É assim, são 6 meses por ano. Você só pode vir e ficar 6 meses por ano. Você não pode ir lá, depois ficar um tempinho e voltar. Ah, entendi. Você vai ter que deixar o carro um ano parado lá também. Você vem ficar 6 meses, aí deixa o carro parado um ano. Aí depois vai e pega mais 6 meses. Entendi. Por isso que tem que vir, ficar um pouquinho, ir embora. Dezembro a gente volta, se Deus quiser. É, porque na verdade... É que gasta também pra vir. Só pra chegar aqui eu gastei R$1.700. Nossa. Gasolina e pedágio. Caramba. Aí tem mais 1.700 pra voltar. É que tem o conforto do carro, mas senão era bem mais fácil vir de avião, é, né? 500 pau de avião e de volta. É que eu tinha que trazer o carro, né? Ah! Mas em dezembro eu acho que a gente volta de avião. E deixa eu te falar, e lá o pessoal faz bastante escape? Lá, até comentei com o Saulo, teve um... A gente levou pro cara fazer escapamento, e o cara retirou a... Como fala, Saulo? É o nome? Catalisador, né? Tirou a parte de dentro do catalisador e soldou de volta. Aí eu fui pesquisar quanto que é, mais ou menos. O catalisador é caro. Uns que? Uns 400 reais. E aí nunca mais esse vai usar. Esse catalisador ferrou. Não vai usar, porque ele vende por quilo o catalisador. Putz. O catalisador é como se fosse um minério que filtra os gases de escapamento. E vai dentro daquele abafador que fica ali na frente, que chama catalisador. Entendi. Aí o cara arrancou tudo dentro. Aí pra você fazer um outro, ou você tem que comprar um negócio que vai dentro, ou você tem que comprar um catalisador novo. Caramba. Aí um catalisador do Mustang deve ser uns 7 pau. Caramba! O cara roubou pra vender por quilo, né? Nossa, não tem nem o que comentar sobre essa pessoa, né? É foda. É são valores, né? Esses valores aí... É complicado. Mas é que assim, eu levei em dois lugares lá. Um que era meu parceiro foi onde ele arrumou as ponteiras. E um outro cara parece que arrancou a parte da frente. Entendi. Mas agora a gente tá aqui, vamos consertar tudo, né? Deixar direitão. Atalha escape. Atalha escape, não tem jeito. Legal, valeu e obrigada pela entrevista. Oh, de nada. E olha, muito sucesso. E o podcast tá bombando, hein? Você tá assistindo? Oh, lógico. Que legal. Assistiu do Na Lata, do D2 ontem eu vi. Nossa, que legal. E domingo vai ontem, ter. Não, foi quinta. Quinta-feira. Domingo agora é o Cássio, da 26 da Norte. Amanhã. Tá faltando a plateia. Falei pro Salo, tá tendo plateia. A plateia não é certeza, mas se for, a gente dá um toque. Talvez tenha na quinta-feira, porque vai vir o Júlio. Não sei se você viu, antes de falar que era podcast, a gente tava fazendo só umas entrevistas. Uhum. Ele é do grupo 16, ele é a cara do Chorão, o jeito do Chorão. É, cover do Chorão, e ele, tipo, fez o musical do Chorão, interpretando o Chorão. É, então, eu assisti todos os podcasts do tiozão que ele participou também. Tinha muita coisa que ele falou que eu nem sabia. É, nem eu. Ai,
muito top. Nossa, que legal. Eu fiquei... E você tava assistindo de lá, então? Tá assistindo de lá, porque lá também a gente fica de boa no apartamento. Tem que arrumar alguma coisa pra assistir, né? Aí é da hora, a gente ficava rachando o bico lá, eu e minha mulher. Que legal, que legal. Puxa vida, muito obrigada. De nada. Legal mesmo. Valeu, tamo junto.